sem dinheiro, gente, sem entrar dinheiro, sem entrar dinheiro, 4 meses sem entrar dinheiro, gente. Ainda bem que eu estou conseguindo trabalhar. Segurar as pontas, porque as contas não param, né? Você não consegue trabalhar, mas as contas continuam chegando. Essa semana foram cancelados todos os shows e eu tô assim, chocada. E o pior, a gente veio de 2 meses de férias. A gente tava de férias janeiro e fevereiro. Março que começou os shows. Eles fizeram acho que 4 shows e já foram todos cancelados. Então, ou seja, se parar até abril, vão ser 4 meses sem dinheiro, gente, sem entrar dinheiro. Tá me pedindo.